Olá, bom dia. Sejam bem-vindos ao UOL Debate. Eu sou Bárbara Paludetti, sou editora de Viva Bem, e hoje a nossa conversa ela tem um tema especial, ginástica para o cérebro. E por quê? Porque essa é a semana temática de Viva Bem sobre esse tema. Ao longo de toda a semana, estamos publicando conteúdos sobre esse tema, ginástica cerebral, a importância de estimular a mente para a gente chegar na velhice de forma saudável, com bem-estar, se lembrando das coisas, certo? Nós temos dicas de exercícios, nós temos relato de uma pessoa que é centenária e conta como que faz para manter a mente ativa até os 102 anos. E o bate-papo de hoje com convidados super especiais faz parte da nossa semana temática Ginástica para o Cérebro, tá? Vamos pensar o seguinte, eu acho que todos nós estamos cansados de saber aquela receitinha básica de uma vida saudável, certo? Vamos tentar recapitular. Vamos evitar, vamos preferir comer frutas, legumes, tomar bastante água, evitar os alimentos ultraprocessados, os industrializados, dormir bem, né? Pelo menos umas 7, 8 horas por noite, não fumar, não beber, evitar os vícios. Tentar manter a nossa saúde mental em dia, né? Isso também faz parte ali de manter uma vida saudável, mas dificilmente, eu pelo menos nunca ouvi, que um médico fale assim: malhe o seu cérebro, estimule a sua mente, faça ginástica para o seu cérebro. Porque isso lá na frente, né? Quando nós formos velhos e velhas, isso vai ser importante para nossa cognição, para termos uma velhice saudável e uma mente lúcida. E é para conversar sobre esse assunto que hoje nós temos aqui convidados super especiais. Então, vamos apresentar todos os nossos convidados. Está aqui conosco hoje Rosa Maria Murtinho, atriz. Tudo bem, Rosa? E aí, como é que você está? Tudo ótimo. Com Gosto. vocês, melhor ainda. Obrigado pelo convite. Obrigada. Tony Ramos, ator. Tudo bem, Tony? Tudo em paz. Muito obrigado também pelo convite. E vamos falar um pouquinho como é que a gente exercita o cérebro, que não é bem assim como eu estou fazendo. É outra coisa. Isso mesmo, isso mesmo. E para completar, assim, aquela parte mais especialista, mais técnica, a gente tem aqui conosco Alexandre da Silva, que é doutor em saúde pública, gerontólogo. Isso é, ele é especialista em envelhecimento e também colunista de Viva Bem. Tudo bem, Ale? Bom dia. Oi, Bárbara, tudo bem? Obrigado pelo convite. E que bom que hoje teremos pessoas tão especiais para falar de um assunto tão importante, né? E Gislaine Gil, que é neuropsicóloga e fundadora do Vigilantes da Memória, que vai dar várias dicas para nós sobre como estimular a nossa mente. Tudo bem, Gislaine? Tudo bem, Bárbara? É uma honra estar com vocês hoje, viu? A honra é nossa por aqui. Bom, vamos começar então com os nossos especialistas para a gente tentar entender um pouquinho como funciona o nosso cérebro ao longo do tempo. Gislaine, por que que é verdade que a gente perde neurônios ao longo da vida? Isso é normal? A gente não recupera? Por que que isso acontece? Bom, então é comum com o envelhecimento, e não só a partir dos 60, né, até antes, que hajam modificações no nosso cérebro. E essas modificações, elas podem ocorrer de duas maneiras: as modificações estruturais, né, então nosso cérebro realmente perder uma quantidade X de neurônios, mas não pode ser tão acentuada que represente uma doença. E conforme nós vamos perdendo tanto os neurônios como as conexões que os ligam, então isso a gente tem um impacto no funcionamento do dia a dia, que é aí onde vem as queixas das pessoas, né? De não esquecer nome, palavras ficam na ponta da língua, dificuldades para recordar uma informação que tem que dar para alguém, compromissos. Então isso é comum, faz parte do envelhecimento. Então, assim, vamos tentar acalmar os nossos leitores aqui. Então, é comum esquecer as coisas. Então, tá tudo dentro da normalidade do envelhecimento. Tony, me conta, assim, você tem 73 anos. Correto, Correto. isso. Então, você percebeu que ao longo do. Conforme você foi envelhecendo, você esquece coisas ou esqueceu? Como é que é isso para você?
Eu tenho uma brincadeira para não rebater, Gislaine, mas apenas para ilustrar o que você falou. É óbvio que quanto mais envelhecemos, quanto mais ganhamos idade, que é como eu prefiro me referir à idade, ao avanço da idade, ao tal do envelhecimento, não é? Que tem muito vovô aí de 92, 95, que dá um banho, e muito garotão de 35 e 40, não dá um banho correndo um tiro de 100 metros, né? Vum, um sprint de 100 metros, mas dá um banho intelectualmente, dá um banho de vida, dá um banho de soluções práticas para algum problema que a vida ofereça, né? Então, eu tenho netos, e um dos meus netos, o mais velho, que tem 22 anos, estudante já de universidade, outro dia nós tínhamos perguntado a ele, você faça isso, isso, e depois a gente comenta que você precisa fazer isso, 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 e o pai, meu filho, disse, talvez você tenha que fazer aquilo. No último domingo, véspera do feriado, e eu fui trabalhar domingo. Então, quando eu cheguei domingo, na tarde, eu falei, ah, como é que é, Henrique? Você resolveu aquele assunto? Assim, essa... Qual? Esqueci. Eu falei, ixi, Maria, 22? 22? Você tem que anotar se está ruim assim. Né? Claro que isso é uma brincadeira familiar. Estou até expondo aqui. Estou expondo nada. Estou só falando uma coisa agradável que aconteceu. Ele riu, todo mundo riu. E aí ele foi cuidar daquilo que ele tinha esquecido. Eu acho que a nossa profissão, Rosinha está aí, vai poder também explicar sobre isso, minha querida Rosinha, a gente está trabalhando há muitos anos com memorização, com decorar textos, com ler e apreender aquilo que estamos lendo. Lendo abertura de parágrafo, final de parágrafo e entendendo as entrelinhas, porque um ator, uma atriz, quando lê um texto, quando tem que memorizar esse texto, não é só uma pura decoreba. Aquilo tem que estar de tal forma natural na mente, sempre, não é? É o hipotálamo quem guia tudo isso, né? Então, a partir dessa mente preenchida com aqueles textos, você tem que pô-los em prática. Como é que você faz isso, né? Com teus colegas? O que a gente diz, vamos passar o texto. Na realidade, vamos dialogar aquele texto, etc. Né? Então, isso já é um exercício por si só. Eu adoro palavras cruzadas até hoje. Eu tenho pilhas. Recomendo, viu? É um belíssimo exercício para a memória. Então, eu acho que a gente tem que saber muito viver com esses anos que vão chegando. E não fazer disso um pesadelo. E outra coisa... Claro, claro. Não por último, e muito menos sem ser tão importante, famoso pedante em inglês, last but not least, acho saco falar isso, mas, enfim, muitos falam, é humor. O humor é fundamental. Não se levar a sério, não se colocar em nenhum pedestal. E isso serve para a rapaziada também, entendeu? Oba, eu sou o rei do pedaço. E agora, com a história de muitos terem suas redes sociais, eu não tenho, então eu tenho que tomar cuidado ao falar sobre isso, porque eu não domino. Eu nunca tive rede social e continuo não tendo. Mas respeito, isso aí é uma ferramenta nova, maravilhosa, né? É claro que, quando você tem essa possibilidade nova de comunicação, você deve aproveitá-la. O meu caso é meramente uma questão de perfil. Eu não tenho perfil para ter rede social. Então, de qualquer forma, a gente sempre diz, não é porque você, às vezes, é visto, acompanhado por 10 mil pessoas, 100 mil, 1 milhão, 30 milhões, que a cocada é sua. Uhum. Não. Uma novela das nove, diariamente, uma reprise, era vista por 62 milhões de pessoas diariamente. Você já pensou se aquele elenco diariamente se engrandecesse com aquilo? Então, memória, desculpe, Gislaine, Alexandre, mas, e até bom conhecê-los, que eu vou aprender a beça aqui com vocês dois hoje. Mas eu acho que a memória é tudo. É o humor, é você não se levar a sério, porém fazendo com seriedade aquilo que lhe é atribuído, não é? Ouvir e falar. E chega, Tony, você já falou demais. Vamos lá.
Ale, muito bom. Já a Rosa vai falar para nós também sobre como que ela encara essa questão. Ale, você acha que como que a gente pode prevenir que esse esquecimento ou diminuir ou para termos ali um envelhecimento mais saudável? E é isso que o Tony falou, né? Para levar numa boa, né? Com leveza. Sim, desculpe, sim. Alexandre. Aliás, o que foi que eu falei mesmo? Ô, Bárbara, bom, essa pergunta dá para a gente ir para vários caminhos, né? Eu vou falar de dois caminhos, vamos pensar aqui para começar essa conversa nossa. Vou pegar o primeiro caminho, vou usar um pouco o gancho que o Tony deixou aí, que é realmente um estilo de vida diferente, né? O humor é muito importante, essa leveza, como você falou também, Bárbara, é importante, mas aí nós estamos falando de uma condição de vida. Então, como é que eu consigo viver bem pensando naquilo que eu vou comer, pensando nas contas que eu tenho que pagar, pensando na minha família, onde está meu neto, minha neta, eu liguei, ela não atendeu, ele não atendeu, e agora o que está acontecendo? Ela foi para uma região que é meio perigosa, né? Então, assim, talvez esse equilíbrio de tudo aquilo que nos rodeia, isso é bastante importante. Então, Gislaine depois fala um pouco mais, mas assim, não se tem hoje a fórmula, vamos dizer assim, né? A fórmula mágica para evitar os grandes problemas que envolvem a memória. Mas a gente sabe muito bem que se você... Aí volta aquela receitinha que você falou, Bárbara. Se você fazer uma atividade física regular, se você conseguir se alimentar adequadamente, se você prevenir as doenças crônicas, em particular as doenças cardiovasculares e também algumas endocrinológicas, como obesidade e tudo mais, você evita a chegada de alguns quadros demenciais e até o avanço delas. Esse é um caminho. E veja que isso, quando eu falo, eu não quero deixar para a pessoa essa responsabilidade, porque depende de onde você está. Então, se você consegue hoje ter acesso aos bons alimentos, não só encontrá-los, mas poder pagá-los por eles também, é bom. Se você consegue estar no lugar onde você consegue fazer uma prática de atividade física, e aqui talvez seja um ponto importante, não é só caminhada. Né? Então, a atividade física tem que ser aquela que você cansa de fazer, exatamente. Você tem que fazer, sentiu que cansou, e aí você vai fazer, né? Enfim... já é o gancho para o segundo caminho. Então, assim, o segundo caminho é ginástica para a memória. Então, o que é essa ginástica para a memória? É você fazer atividades que vão, de certa forma, gerar uma sobrecarga, mas não aquilo que vai te decepcionar, te deixar ruim. Então, fazendo uma analogia. Se você vai para a academia e não está acostumado a levantar peso, e você vê aquele que levanta já 200 quilos para tal grupo muscular, sempre o outro e tudo mais, você vai querer imitar, você vai ficar frustrado, frustrado. Falar, nossa, nunca vou chegar nisso. Mas se fizer adequadamente, lá, começando com seus 10, 5 quilos e for aumentando com a ajuda de profissionais, você acaba chegando numa quantidade, né, num peso muito mais alto. A mesma coisa para a memória. Né? Então, tem a ideia aí que o Tony falou, Rosa Maria vai falar também do texto, do caça-palavras, mas pode ser também você hoje aprender a usar um celular, um aplicativo, que tem tanta coisa no celular, né? Então, tentar aprender um idioma em um aplicativo de celular pode ser um tipo de exercício. Você tentar interagir em outros grupos sociais também, não estou falando só do jovem, mas outro grupo social que fale de outro assunto, que te abra a mente, que você esteja também assim, né, em condições de estar aberto para falar de outros assuntos, tudo isso ajuda a gente a cuidar mais da memória. E um ponto que eu gosto de falar muito aqui, porque o alcance, né, dessa atividade nossa, dessa live aqui é nacional, é também de respeitar as culturas de cada região. Então pode ser que para algum lugar nem pegue o celular, tá, mas o que tem lá que dá para estimular novos hábitos, novas práticas que vão aí sim, né, estimular as várias áreas do nosso cérebro que tem funções específicas, né? Tanto para cálculo, para lembrar. Até que memória, né, Ale? Sim. Até que memória é essa que as pessoas querem estimular? Porque nós não temos um tipo, né? Nós temos vários. Igual o Tony falou das palavras cruzadas,
que vai trabalhar, né, com uma memória que a gente chama declarativa semântica, que é aquele significado que a gente adquire sobre o mundo, né, sobre o significado das palavras, que geralmente, Tony, não é essa memória que as pessoas reclamam que falham no dia a dia, né? Porque as pessoas reclamam de nomes que ficam na ponta da língua, não lembrar compromissos. E aí nós estamos falando, né, Alexandre, de outros tipos de memória, que é mais uma memória que a gente chama declarativa episódica, que tem a ver com que tem a ver com fatos da nossa vida, né? Tem aquilo que nos impulsiona a viver, a nos emocionar, como o próprio Tony disse, né? Ele trouxe a pitada emocional, que é muito importante para a memória, né? Que é uma estrutura, Tony, que além do hipocampo que você falou, é a amígdala, uma estrutura no cérebro responsável por nós guardar coisas que são desprazerosas, né? Que fazem a gente se movimentar com a vida, que a vida tenha esse colorido, né? Por isso que a gente lembra determinados nomes de pessoas que nos agradam e às vezes não lembramos outros, né, Ale? Porque Sim. às vezes até mesmo nos desagradam, então é melhor nem lembrar, nem mexer nessa Sim. caixinha, não é? Sim. Isso. E aí, Zilene, eu fico lembrando agora, por exemplo, né, se eu perguntar para todo mundo aqui que está, né, Tony, Rosa Maria, Zilene, Bárbara e também quem está nos assistindo, falar assim, lembra um prato gostoso que, sei lá, que a mãe, que o pai, que o avô, que a avó faz? A gente vai, parece que para a cozinha da pessoa, assim, né? Você lembra do lugar, do cheiro, da panela, a data. Então, assim, a memória... Até saliva. É verdade. Memória então, afetiva, é memória, né? É isso. É a importância que você dá para a informação também. Então, não sei o que a Gislene pensa hoje, com esse excesso de informação, como é filtrar também aquilo que para nós é importante para aquela situação, né? É isso. Agora eu quero perguntar para a Rosa, porque, imagina, a Rosa tem o quê? Mais de 60 anos de carreira? Ela já fez teatro, novela, cinema, bom, ela já fez de um tudo. E imagino que para cada tipo de, né, de produção audiovisual, existe uma estratégia que o Tony falou, né, da decora do texto, de passar o texto. Você acha que isso mudou ao longo da sua vida, de quando você era mais jovem, até hoje quando você é menos jovem, né? Como é que foi isso? Você teve mais dificuldade ou não? Conta para nós, Rosa. Olha, você sabe de uma coisa que se eu tenho dificuldade, eu não notei. Porque eu sempre encarei com muita seriedade, tanto quando era mais jovem como agora que eu sou velha. Então, na verdade, eu encaro como tem que categorar. Não acho que foi pior agora. Uhum. Então, eu nem tinha pensado nisso até agora que você falou. Que bom! Eu não tinha pensado. O meu problema é você decorar o texto para fazer a cena. Sim. Sabe? Então, mais jovem eu fazia mais rápido. Eu nem sei como é que eu fazia. O que eu acho que eu tenho é que eu encaro com muita seriedade o texto. E eu tenho eu faço atualmente, eu faço um curso muito bom para memória, principalmente para memória cognitiva. Eu faço um curso da Cronos, curso que tem aqui no Rio, tem em Ipanema, tem na Barra, tem muitos lugares. E uma coisa que está me fazendo muito bem, porque é uma coisa que sempre aprender uma coisa muito boa, não é? Nós temos aí professor, é muito bom professor que fale alguma coisa que a gente aprenda. Eu sei, aprendo uma coisa num dia, para mim eu ganhei aquele dia. Então, eu encaro, como sempre encarei, decorar o texto. Quando era mais moça, aliás, eu nem pensava, eu comparava. Eu faço hoje, decoro a minha novela no mesmo jeito que eu decorava quando eu tinha 40 anos. Com seriedade, porque eu tenho que fazer aquele texto, chegar na gravação e fazer e representar para os colegas e para os diretores. Então, é uma coisa que eu não saberia mensurar isso para você. Foi muito natural. É uma coisa natural, porque é o meu trabalho, né? Uhum, sim. O meu trabalho é de decorar e gravar. É decorar
e apresentar em cena no teatro, decolorar e fazer um filme. Então, é uma coisa tão natural que eu não fico achando, não, eu estou decorando, porque isso faz... Eu nem saberia te dizer o que, que é. É uma coisa natural, como beber água, porque é a minha profissão. Sim. E isso tem então, uma explicação? Eu, se você não briga... Como? Não, eu ia perguntar para a Gislaine se, assim, essa coisa da rosa ser muito natural para ela não ter essa dificuldade, isso tem uma explicação? Porque ela sempre estimulou a memória dela com essa decorar texto para fazer as cenas? É, nós temos que lembrar, né, Bárbara, que com o envelhecimento a gente só fala daquilo que falha, né? Mas ninguém comenta que também com o envelhecimento tem memórias que ficam cada vez melhores, né? Melhor até do que adultos jovens, que até o Tony acabou de dar um exemplo aí do neto dele, né? Então, aquelas memórias, né, que nós, igual a Rosa Maria, né, ela está comentando, primeiro que dá para ver claramente que tem um afeto, né, Rosa, naquilo que você faz muito grande, né? E coisas afetivas a gente descobriu que é importante para a memória. Né, esse lado aí dessa região que a gente chama da amígdala, uma estrutura no cérebro. Segundo, a questão da repetição. A repetição é muito importante, né? Você repetir informações várias vezes, isso vai fazendo igual pegadas na areia, vai ficando cada vez mais fundo, ou seja, aquela memória, ela vai saindo da área de curta duração para ficar uma memória de longa duração. E terceiro, as estratégias, né? Que depois eu quero até ouvir, né, dos nossos queridos atores aí do Brasil, os queridinhos do nosso Brasil, as estratégias que eles usam, né? Então tem gente que vai decorando um texto, mas vai pensando em imagens, outros criam histórias, outros criam estruturas que vão colocando nos ambientes da casa, como uma técnica que a gente chama palácio da memória, né? De juntar cada cômodo da casa a uma informação. Então, as pessoas têm diferentes técnicas de memorização, umas apenas repetem a informação. Então, entender essa história de vida das pessoas, né, e como cada uma, ao longo da vida, foi moldando, a partir da experiência, técnicas específicas de memória, é muito importante, né? Mas temos que lembrar, não é porque estamos ficando velhos que todas as memórias estão ruins, não é verdade. Né? Tem umas que estão muito melhores, né? Conforme nós vamos envelhecendo. Eu sempre tratei... Desculpa. Pode falar, Rosa. Eu sempre tratei decorar como uma repetição. Primeiro, eu quero saber o que, que o autor quer com aquele personagem, com aquela fala, com aquela cena. Depois, eu repito. Eu me lembrei que ensaio... Em francês, é repetition. É a palavra repetition. Então, é importante repetir. Então, eu comecei a repetir mnemonicamente, que é uma forma muito... que me dá muito conforto de usar a repetição mnemonicamente junto com o texto, né, que está lá. Eu vou fazendo, eu vou... pegando coisas que eu posso comparar, e assim eu memorizo. Tony, como é que é a estratégia dele, assim, porque o Tony também já fez cinema, teatro, novela, e imagino até que sejam, quando você está fazendo uma novela, tem uma série de pessoas ali, né, na cena, diretor, no teatro você saiu da coxinha, entrou em cena, é você e o seu parceiro de cena, né, então deve ter mais improviso, eu queria saber como que é a sua estratégia, Tony, para decorar esse texto, tem muito improviso, esquece muito, e ao longo dos anos teve alguma mudança? Olha, ao longo dos anos, o que mudou foram as ferramentas do nosso trabalho técnicas. Porque as ferramentas técnicas vieram agregar novas qualidades de imagem, vieram agregar, por exemplo, o efeito da emenda eletrônica. Antigamente, Rosinha há de se lembrar disso, quando um de nós, por N razões, esquecesse um texto ou falasse errado aquele texto, tinha que se voltar ao início do videotape, nós não podíamos gravar dali para frente.
até que surgiu o kill, electronic kill, que é o corte eletrônico, que, consequentemente, você não faz nada, para, dali você segue. Mas os bravos tempos lá de trás não havia isso, né? Então, né? Você lembra que a gente ficava um olhando para o outro, pelo amor de Deus, eu quero chegar cedo em casa, ou eu tenho teatro ainda hoje, não vamos errar não, gente, né? Porque... tinha que, era quase um ao vivo gravado. Né? É quase um problema, né? Era um problema para a gente que errava. É um problema muito, muito grande, que a gente errava e comprometia toda aquela cena. Era até constrangedor para nós todos. Era, exatamente. Era. Não era por maldade. Às vezes você erra, mas às vezes você tinha um erro crasso que tinha que ser corrigido. Então... voltava-se lá para o início da sequência. Nossa, era um carão que você ficava, né? Mas atualmente é mais calmo. É claro, sobre esse aspecto é muito mais calmo. Você tem essa, você sabe que tem essa possibilidade. Porém, respondendo lá você, Bárbara, não mudou para nós atores a responsabilidade que Rosinha já deixou claro aqui? A responsabilidade, a determinação de decorar direito aquele texto. É o mínimo que se espera de um ator que é contratado para um trabalho como o nosso. Então, é o mínimo. E, evidentemente, quando você já decorava lá atrás, eu tenho, como diz o outro, na carteira profissional, eu estou nisso há 58 anos, eu sempre pegava os textos e ia decorando. Hoje, a rapidez que eu tinha lá, com certeza, aos 20 anos, não é a mesma rapidez hoje. Mas não me deixa sem decorar. Esse negócio de eu pegar o texto... Chegou um texto, uma correção de texto, que às vezes é comum, saibam disso. Olha, o autor mandou uma correção de texto, já está no estúdio você. O diretor, magnanimamente, diz... eu vou dar 15 minutos para vocês, deem uma olhada, porque tem uma correção de texto. E aí, vamos gravar. Esse exercício também nos ajuda muito, né, Rosinha? É verdade. Quando a urgência se apresenta, né? Mas o Alessandro também falou uma coisa aqui há pouco sobre as questões financeiras de cada ser humano. Eu conheci um senhor no norte de Minas, quando eu fui gravar Grande Sertão Veredas, a minissérie baseada na obra do nosso grande... Opa, um fio aqui que caiu. A grande... Hã? Não, do Guimarães Rosa. Não, é que um fio aqui... Um fio aqui se enrolou aqui. O nosso grande Guimarães Rosa, tal, nós estamos gravando. E eu vi um senhor que... a produção até acabou aproveitando ele pelo tipo e pela postura dele. Ele virou um figurante na série. E eu olhava muito para ele, assim, eu dizia, poxa, ah, o senhor fez bacaninha isso. Ele falou, não, conheço bem essas coisas do chão, daquele chão, daquela terra onde ele estava, né? Essas coisas a gente não esquece mais. Tanto o tratador de cavalos, que a gente chamava de painho, quanto esse senhor, que eu não sei o nome, está vendo? Não sei, ele deve ter me dito à época, mas isso foi em 1984, 85. E eu dizia, mas está muito bem, quantos anos o senhor tem? Ele falou assim, estou com 93. Eu jurava que ele tinha 78 pelo speed dele. Eu sabia que ele tinha uma certa idade, até porque ele tinha isso no rosto. Mas 93 eu não dizia. E ele montava no seu cavalo, vrup, eu dizia, meu Deus, que coisa linda. E numa condição socioeconômica, Gislaine e Alexandre, obviamente muito precária. Mas, no entanto, ele era muito sorridente, era uma coisa que nos contagiava, a ponto da produção dizer, até o final o senhor fica conosco. Quando fomos embora, ele ficou muito tristinho, tal, ganhou lá o dinheirinho dele, etc. Então, é óbvio que falarmos de alimentos, meu avô se foi com 102 anos, comendo de tudo,
só não fumava, mas tomava vinho e comia carne de porco. Mas isso não são, é fora da curva, né? A gente sabe que tem que ter cuidados com a alimentação e tal. Mas vovô ia do Brás até a Estação da Luz a pé, porque era o prazer dele fazer isso. Claro que a família se preocupa. A família se preocupava dele ou ser roubado, ou ele cair, ou ele se perder. Nada, ia e voltava. Tal. Ele morreu dormindo, a bem da verdade. E a gente fica sempre falando... Como, houve um dia uma provocação nessa live que eu fiz sobre a idade, a velhice, de que até a Organização da Saúde pensou em que velhice era doença, seria tratado como tal. Eu digo, mas... A doença, quando ela se apresenta, desafortunadamente, infelizmente, aos 20, aos 10 de idade, aos 50, aos 45, é doença. Se um cidadão se cuidou de alguma forma, como eu faço, eu sei que a Rosinha faz, ginástica, a gente faz isso, eu não paro. Não é todo dia que eu tenho vontade, mas eu não paro. Eu vou lá e faço. Isso chama-se... uma prevenção lá para frente. Não é? Agora, quantos de nós, nesse país tão desigual em tanta coisa, quantos têm essa condição real? Isso. O tema que vocês abordam hoje é da maior importância para todos nós. E Rosinha e eu estamos aqui com a maior boa vontade, mas sempre com o cuidado de alertar ao público que temos consciência, sim, de que nem todo mundo pode estar falando como nós estamos falando aqui, sobre prevenções, cuidados. Tem muita gente nesses 20 milhões de desempregados do país, neste momento, com tantos problemas que já passamos, que estão tentando saber como é que põe aquele pão ou aquela farinha naquele fogo que vire um feijão, que vire um arroz. Enfim, eu não vou entrar mais do que eu já entrei nessa área, porque como é que este vai poder pensar se ele tiver, digamos, 55 anos e tendo que lutar por um emprego, Como é que faz esse cidadão? Muitos que estão nos assistindo poderão depois, na bondade ou na maldade, na bondade entender o que eu estou falando, mas na maldade dizer, é muito fácil se, desculpe o termo, mas esse babaca fica falando aí, ele tem a vida resolvida. Porque tem gente que pensa assim. Ou vocês acham que não? O fato de você ter uma vida mais confortável não exclui você do pensamento maravilhoso, sociológico, que é de você se preocupar com o próximo. Agora, voltando à nossa vaca fria e boa, que já está quente, nós estamos aqui sempre discutindo o que é essa tal de velhice. O que é essa tal de idade avançada? O que é essa tal de velhice que daqui a pouco vira traste? Vira se você não tiver amor próprio e vira se não houver amor em quem te rodeia. Eu acho que passa pelo humor, passa pelo amor que te rodeia, passa pela leitura, passa por você estar atento à sua saúde, é claro. Ah, mas com tantos problemas de atendimento, não, nós temos um SUS maravilhoso, mas é duro marcar a hora para o exame, falta isso, falta aquilo, só vai ter exame para daqui 2 meses, isso é um fato, né? Mas eu não abro mão do humor. Agora, esse humor é irresponsável? Não. É debochado? Muito menos. Esse humor... Ele passa por aqui, ó. Ele é aqui. Ele está no espelho quando eu faço a barba de manhã e digo, vamos embora, camarada, está na hora, né? E pedindo a Deus que me permita ter saúde. Agora, não ter saúde é o grande complicador, né? É isso. A grande coisa... O Tony tocou num ponto que o Alê é muito estudioso desse tema e eu queria saber o quanto que um idoso que tem que se preocupar ainda em trabalhar, em levar comida para casa, para os netos, para os filhos,
que tem toda essa dificuldade socioeconômica, o quanto isso, ou que é muito só, né, que vive ali numa solidão, que dói, o quanto isso prejudica a cognição desse idoso, Alê? Sim. Afeta muito, Bárbara. Então, assim, acho que Tony Ramos, assim, acho que é muito importante a sua fala, Tony, porque as pessoas que o admiram e o respeitam percebem o quanto você fala com esse comprometimento. Então, é bom bater papo também com você, né? Não só sendo um profissional, mas também uma pessoa velha falando sobre esse assunto. Acho que isso alcança mais pessoas. Mas, assim, Bárbara, pegando o que você me perguntou, eu fico lembrando de dois pontos que são essenciais hoje quando a gente fala de envelhecimento. Ou seja, há profissões que a gente consegue prolongar o tempo de prática profissional, né? Professor, artista, a gente consegue, né, fazer isso enquanto houver possibilidade, pessoas querendo nos ouvir, nos assistir, enfim. Mas há outras profissões que não conseguem fazer isso. Então, eu fico pensando nessa questão do propósito de vida, que não é só profissional, tá? Mas tem muita relação na nossa cultura, o trabalho. Não é só ganhar dinheiro, mas o trabalho, o estar, né, fazendo algo que gosta por si só. E como é que isso vem com a aposentadoria que vai falar, não, sai daqui, vai lá para o seu aposento e, consequentemente, o seu estilo de vida acaba caindo bastante. Eu estou vendo aqui, Rosa Maria, com um fundo que é um dos melhores investimentos para a memória, né, Gislaine? Livros. Ah. Ó, os estudos hoje têm mostrado que a privação de livros lá na infância, gente, na infância, gera impactos na velhice. Então, quando a gente fala hoje, 2021, com tudo que está acontecendo dentro dessa pandemia e muitas crianças e adolescentes privados de uma educação de qualidade, isso a gente já sabe que vai repercutir lá na velhice também. Então, isso eu não sabia, é bom saber. Sim, é verdade, Rosa Maria. E pensar em memória é pensar em investimento. Então, veja, e aí que você falou desse senhor aí, lá da que fez o filme, de Tony. É isso. Como foi importante ele continuar ativo fazendo aquilo dentro do local onde ele estava. E a gente, acho que a gente não tem uma política pensando nisso, sabe? Quer dizer, eu vou valorizar aquilo que se faz naquele território. Porque não há uma só forma de aprender. Não há só um saber que é mais importante. A gente tenta padronizar. Eu acho que esse é o erro. Então, assim, talvez a gente fala de livros, porque livros é um universo. Mas, por incrível que pareça, há outros universos também, da música, da dança. Então, eu fiquei aqui pensando, quando Tony e Rosa Maria falaram da forma deles memorizarem, tem muito corpo também, percebe? Claro, seja claro. Você, com um colega, com a colega, tem muito corpo. Então, veja, memória é mais do que isso. Eu estou falando e tô gesticulando. E isso, queira ou não, também é uma forma de enfatizar alguma informação. Quando a gente está falando com alguém, né, é difícil a gente falar com o braço parado ali. A gente usa o corpo também. Então, quando a gente está falando... E, às vezes, essas pessoas que têm baixa escolaridade usam outros recursos corporais também para se comunicar. Então, talvez agora... Você pode agora... sempre substituir. Pode falar. Não. Desculpe. Não, desculpe. Achei que você ia parar. Não, eu tô... A gente... O que eu estou achando é que você tem toda a razão de dizer isso, porque a gente pode substituir, por exemplo, porque não, praticamente as coisas são de graça. Você tem andar, você pode andar, não precisa ir para uma academia. Você pode ir, você pode tomar sol, é de graça. Isso faz muito bem para a vitamina C ficar no teu organismo. Então, certas coisas você tem de graça. Não faz porque não sabe. Uhum. Sabe? Não, você pode... Claro, eu não estou falando dos pobres, extremamente pobres, não estou falando disso. É gente que não tem condições de ir para uma academia, mas pode fazer em casa. Você não pega um quilo de arroz e feijão e levanta, sabe? Então, eu acho que a pessoa pode substituir o que não tiver por uma cabeça que tem a obrigação. Eu acho que a cabeça me ficou mais responsável com a idade, para mim. Eu agora estou comendo coisas que fazem bem para mim e estou fazendo coisas que fazem bem. Certas coisas eu não faço mais.
Você se considera que tem uma vida ativa, Rosa? Como é que é o seu dia a dia? Eu considero, eu não faço certas coisas que eu fazia, mas nem tenho vontade de fazer. Sabe? Porque a gente vai substituindo. Você é solteira, aí você casa, você é uma mulher casada, você tem filhos, você é mãe, você tem netos, você é avó, você tem uma profissão, você tem que ter responsabilidade com essa profissão. Então, você vai aceitando a coisa que a vida te dá ou te impõe de uma maneira natural, senão você vai sofrer. Ô, Gislaine ou Alexandre, uma pergunta que é uma curiosidade, mas que está aqui desde os 10 minutos para cá. Me corrijam, por favor. No Japão, não há um programa que já vem da escola de geriátrico, de cuidar da criança a partir dos 9 anos, já pensando na velhice? Não há isso? Ou vocês não têm essa informação? Que bacana! Não só no Japão, né? Em países como a Europa, né? E aí vocês estão tocando num ponto muito importante, que é a educação, né? Então, que é a questão de nós darmos educação para as nossas crianças, mas não só educação, é o que o Alexandre falou, né? Tem crianças que não têm o que comer e elas esperam que na escola tenha o alimento necessário para elas aprender, né? E o porquê que é tão, tão importante investir na educação? Porque é uma maneira de prevenir demência, né? Quando formos, se chegarmos, né? Se essa população chegar aos 60 anos. Porque a gente precisa entender os nossos velhos, igual o Ale está dizendo, né? Nós não temos um velho, nós temos as velhices em diversidades nesse nosso país, né? De norte ao sul, são as velhices. Então, se nós dermos o mínimo que é a educação para essas crianças e a alimentação, coisas básicas, né? Que nós temos no dia a dia, nós vamos prevenir demência, ou seja, nós vamos gastar menos com saúde no futuro, né? Então, até quando nós falamos do SUS, realmente, o SUS tem as suas falhas, mas ele é maravilhoso. Maravilhoso. O que temos, e muito melhor do que em outros, né, países do mundo, que nem isso tem, né, em países desenvolvidos. E, claro que tudo nessa vida tem falhas, né, Paulo? Tudo vai ter falha, mas a gente tem que olhar o lado bom, né? Então, ele nos dá muitas coisas boas, né? Uhum. Então, se nós fizermos essa prevenção, né, nós vamos gastar menos com doenças, especificamente uma doença que vocês estão vendo aumentar muito, que é a demência por doença de Alzheimer. Né? Ela está aumentando até porque as pessoas estão envelhecendo, mas estão envelhecendo cada uma com uma qualidade de vida diferente. Né? Uns vão conseguir acesso aos melhores tratamentos, como remédios, reabilitação cognitiva, que nós sabemos que, né, o que temos para retardar a doença, mas outros nem vão conseguir chegar, né, a entender a doença, porque não vão ter acesso. Né? Então, prevenção é muito mais barato. Né? Olha que interessante. Eu vi um trabalho, por isso que eu falei no Japão, eu cheguei a gravar no Japão, uma novela, comecei a gravar lá, e eu vi um trabalho muito interessante, que eles levavam senhores e senhoras de idade avançada periodicamente para depoimentos nas escolas. Para que a criança já crescesse e também já eram prevenidas, já eram precavidas através da alimentação, do ensino, do bate-papo, e aí depoimentos. Porque no Japão, o respeito ao velho, ou à velha, ele é tão absoluto que te emociona. E isso já vem vindo da criancinha, entendeu? Ela cresce com aquilo, ela põe a mão no velho, no mais velho, e ela tem naquela mão um esteio. E depois tem as conversas, tem as palestras. É comovente. Agora, eu não sei, obviamente, tecnicamente, como é que funciona isso. Eu só provoquei essa memória minha aqui, porque aquilo isso me chamou, Tony, muita atenção. Isso a gente chama de intervenções cognitivas intergeracionais, que até, além de ter o benefício, né, de justamente aumentar conexões neuronais, seja das crianças, seja de nossos idosos, ainda ela contribui para minimizar o estigma do que você acabou de dizer, as Isso. pessoas do velho. Nós somos, há 60 anos é velho sim, né? Só que tem um estigma, né, de velho, de trapo. Não, nós temos que tirar esse estigma. Né? Quanto vocês estão nos ensinando hoje,
né? O quanto é um prazer estar aqui com vocês, e vocês falando das técnicas, do modo de vida de vocês. Então, a gente tem que realmente fazer mais ações intergeracionais no nosso país, né? Fazer intervenções cognitivas, sim, mas trabalhar com essa intergeracionalidade, porque daí vamos ficar igual o Japão, né? Do jovem valorizar o seu idoso, porque o seu idoso é a história de vida de uma nação, não é verdade? A nação se faz, a nação se faz pela educação. A nação até rima. Uma nação só se pode confirmar como nação através da educação. E do Japão, posso falar só uma coisinha, Tony? Fora isso é Desculpa. perfumaria. Vamos lá. E o Japão tem dois pontos importantes que a gente precisa melhorar no nosso país. Primeiro, no Japão se fala mais de saúde do que no Brasil, né? A prevenção, como você falou, é importante. E outra, o Japão é um país que a gente tem essa ideia de eles são mais longevos, mas é um país com menos desigualdades comparado a outros países. O que quer dizer isso? Um país menos desigual, os espaços que a gente utiliza é bom para todo mundo. Não Claro, importa se pobre, se rico, se e tudo preto, se se branco, se aproxima, alto, se velho. É, exatamente. exatamente. Então, esse acaba sendo um dos grandes pontos. E um outro que o Tony falou agora, eu queria reforçar, que é isso. Veja, a gente tem no nosso país, por exemplo, povos orientais que valorizam o mais velho, povos descendentes de africanos que valorizam os mais velhos, povos descendentes dos indígenas que valorizam os mais velhos, e a gente não consegue trazer isso com toda essa potência para nossas práticas. Esse é um Assimilar ponto com a importante. espontaneidade que deveria ser. E o que você colocou sobre as igualdades lá, ou as desigualdades lá estarem distanciadas, mesmo assim, lá tem o mais ou menos de vida, o remediado, classe média mediana, classe média alta, tem o milionário, tem o rico, mesmo com tudo isso. Só que esses espaços são absolutamente mais estreitados, consequentemente, há uma sociedade mais atenta, não é? Mais atenta. Eu vi muito isso com os nórdicos também, não é? Você percebe isso em Noruega, Suécia? Não vem com aquele papo, mas tem muito caso de suicídio na Suíça, na Suécia, sei lá. Ué, tem muitos casos de suicídio em vários lugares. Não é por aí a discussão. É como você fornece ferramentas para um povo crescer num peito mais aberto e não num peito vergado pelo medo, pela dor, pela não oportunidade. Quando você cresce de coluna ereta, eu estou falando porque eu trabalho desde os 13 para 14 anos, eu tinha carteirinha de trabalhador menor de idade, havia isso no passado. Então, tudo que eu construí foi ali. Pum! E todo mundo trabalhava na minha casa, né? Então, me permitam, eu acho que eu tenho condições de falar sobre isso. Eu vi todos os filmes que é da vida, né? Então, eu tenho sonhos para esse país a partir da educação. Espero ser possível. É isso. Por mim, a gente ficaria aqui falando até meio-dia, 1 hora, não teria problema, mas já estão falando aqui que a gente já tem que partir para o final. Eu queria Ah, só é? que. Pois é, Agora passou entendi. rápido, né? Eu queria Dá licença. que o Tony e a Rosa, para fecharem, dissessem assim o que que eles entendem por ser velho, o quão bonito ou difícil para eles é ser velho. E a gente se encaminha aqui para o final do nosso debate. Pode começar, Rosa. Glorinha. Aqui. Bom, para mim, não é difícil, porque você tem que aceitar a velhice porque ela está vindo. Mas, para mim, o que é mais difícil é a proximidade da morte. Eu sempre tive pavor. Ah, não precisa, eu tenho medo. Eu gosto tanto da vida que eu tenho medo de morrer. E isso que é a coisa que traz mais difícil, porque o resto, ruga, menos possibilidade de fazer as coisas, coisas que acontecem quando você fica velho, não tem tanta importância. Para mim, o mais importante e o que mais temo é a proximidade da morte. E você, Tony? Bom, olha, é difícil. Eu precisaria de 2 horas para falar sobre isso. Não temos. Eu, sinceramente, eu acho, eu
Perdão, eu tenho muita religiosidade dentro de mim, sem ser um catequizador. Deu para entender isso? E eu tenho grandes amigos ateus, grandes amigos ateus, que são muito melhores que muito carola de igreja. Então, não estou falando de religiosidade, cada um tem a sua. Eu tenho a minha forte. E, enfim, eu sempre disse e repito, e vou repetir aqui, estar com 73, indo para 74, que é o meu caso, é um presente, é uma permissão de Deus. Sou muito feliz com isso. Mas e a saúde? Ah, continuo fazendo exame de próstata todo ano, vamos lá. Então, eu convido aqui os senhores, a partir dos 40 anos, não parar com isso. Eu não vou, não. Tem que ir, sim. O exame de próstata claro. É fundamental. Não é? Então, eu vou cuidando dessas coisas. A velhice, curiosamente, a primeira pergunta que o meu urologista fez, há cerca de uns 20 anos, ele falou, você tem pensado muito na finitude? Eu virei para ele, Rosinha, e disse, doutor Paulo, algum problema? O senhor viu algum problema? Ele falou, poxa vida, eu devia ter falado depois da consulta. Não, não vi nada, não, estou perguntando só. Eu falei, ah, bom, pô, então fala logo. Já previne aí o velho aqui, né? E aí a gente brincou um pouco e levamos esse assunto para longe, viu, Bárbara? Porque a finitude faz parte da gente pensar nela. Isso é saudável também. O que não é saudável, só pensar nela. Então, o que eu sempre faço na vida é ser grato aos anos que eu ganhei e continuar sendo convidado a trabalhar, mas já estou gravando, isso é uma bênção. Então, ficar mais velho para mim, como estou mais velho com minha companheira de 52 anos, eu e Viviane, estar com ela é um presente, estar na vida é um presente, estar olhando para o trabalho é um presente, esses netos crescendo é um presente. Então, vamos em frente. E a finitude? Ah, ela que me alcance o dia que ela quiser, mas eu vou fugir dela. Então, a vida é um prazer e uma bênção. É assim que eu penso. É, isso é bom que você disse, é bom porque a gente também fica ouvindo, que tem toda a razão. Mas eu vou te dizer com toda a sinceridade de coração, não está aqui no ano 3000, eu acho uma chatice. Ah, pelo amor de Deus, cara, o que que eles vão inventar no ano 3000? Eu não vou estar aqui, olha que loucura. Eu vou te prevenir, no ano 3000 não vai ter mais celular, vamos voltar ao tambor e às mensagens por fumaça. Pode ser. Os nossos fracos indígenas viveram centenas de anos. É brincadeira. Tem que pensar no 3000. Nós temos que pensar qual vai ser a macarronada do domingo, Rosinha. Ou o almoço de já, né, gente? De daqui a pouco. Eu queria agradecer a participação de vocês, Gislaine e Alexandre, por todo o conhecimento que nos foi transmitido hoje, por todas as dicas, informações, reflexões. E o Tony e a Rosa, claro, por contarem suas experiências. Foi muito gostoso a nossa conversa. Eu agradeço a todos. Todos vocês que acompanharam também o nosso debate hoje. E se você quiser saber mais sobre estímulo cognitivo, ginástica para o cérebro, acompanhe lá a nossa semana temática em Viva Bem, tá certo? Aqui no UOL. Obrigado, gente, até a próxima. Tem uma coisa que eu queria te... Posso perguntar uma coisa? Acho que saiu do ar. Esse exame da memória em São Paulo ou no Rio? Vigilantes da memória em São Paulo. Em São Paulo, nós estamos agora num novo mundo, Rosa Maria, no EAD, usando computador. Ah, então venham tomar um café aqui comigo, vai ser uma Alexandre onda. Também, o Alexandre tem algum endereço dele, seu? A gente passa para todo mundo, a gente vai continuar essa conversa aqui agora fora do ar, gente, que o nosso tempo aqui já acabou, tá bom, gente? Obrigada, gente, até a próxima, tchau, tchau.